Aparentemente tudo normal, né? Como vocês estão vendo aqui, ó. Mas a bateria dele, pessoal, ela tá nessa situação, ó. Tá empurrando até a tela pra fora. A tela já descolou, ó, todinha, ó. Tá vendo aqui, ó, o tamanho da brecha, ó. Né? A bateria, ela inchou, né? Ó. Como vocês estão vendo aqui, ó. Logo, ó, tá começando a descolar esse lado aqui, ó. Tá vendo? Tá começando a descolar esse lado aqui. A tela já tá quase toda pro lado de fora. Dá pra ver até as malhazinhas lá dentro. Tá vendo? Aparentemente tudo normal, né? O celular, como vocês estão vendo aqui, ó. Mas é aquela coisa. Ó. É aquela coisa. Vou botar aqui a senha. Ó. Mas tá aí, ó. Aparentemente tudo normal, né? Mas, Só que ele vai cair. pessoal, ele é, em 30% ele já desliga, entendeu? Esse celular dela. Aqui, ó. Quando chega em 30%, ele se desliga, né? Infelizmente. E aí que a gente fica triste, né? E o meu celular é esse aqui, pessoal. Vou mostrar agora o meu aqui, ó. Pra vocês verem aqui, tá? O meu é esse. Tá vendo aqui, ó? Meu celular é esse aqui, um A70, tá? Da Samsung, ó. Eu vou ligar ele aqui pra vocês verem a situação, ó. A situação dele. Pessoal, a gente tá abrindo uma vaquinha pra tá comprando um telefone celular aí, né? Pro canal estar continuando as gravações. E tá aí, pessoal, a situação do celular, ó. O defeito não é tela, tá? Fui testado outra tela nova, não é tela. Infelizmente, o problema dele é outro, tá, pessoal? É um celular aqui, um A70, tá? É o celular usado para as gravações. Tá aí, ó. Defeito do celular, ó. Tá vendo, ó? Quem puder ajudar a gente, pessoal, a gente tem uma vaquinha, tá? Na descrição do vídeo. Também tem a campanha do Pix de R$ 1. Pix para ajudar a gente também na descrição do vídeo ou conta da caixa, tá? A gente agradece muito, pessoal, a vocês aí, tá? Olha aí, pessoal, o jeito do celular, ó. Ó. Tá vendo, ó? Ó. Apagou, ó. Tá vendo? Não deu mais nada. Ó, aperta aqui o botão. Ó. Aperta aqui, ó. É triste, pessoal. Mas quem puder ajudar a gente, tá? A gente agradece. Tá, pessoal? E eu gostaria muito, né, de continuar as gravações. E a qualquer momento, a gente fica sem celular para gravar. Até porque o celular da Madalena, vocês viram lá a situação. A qualquer hora, ele não vai mais funcionar, tá? Mas a gente tem uma campanha de Pix de R$ 1. Quem puder ajudar a gente aí a tá conseguindo o telefone pra gente prosseguir com as gravações, a gente agradece muito, pessoal, a cada um de vocês, tá? Fiquem todos com Deus, forte abraço e até o próximo vídeo, pessoal.